Bom, Zé Maria, bom dia, nós estamos aqui na sua casa e eu gostaria de falar como que foi que a gente se conheceu, né? Eu tava na feira andando, você me chamou, não foi isso? Ah, foi na feira, foi. Como é que foi? Como é que foi? Por que que você me chamou, velho? Eu te chamei porque eu gosto do seu vídeo, né, do trabalho que você faz, né? Uhum. Aí eu assisto todo dia, coisa que eu assisto todo dia, e eu vi lá, eu falo conversar com o Chico. Mostrar uma novidade pra ele, né? Que daquela fruta lá de grandona lá, né? Da Bahia lá, né? Aham. Uhum. Batata, ah, que é grande que... lá. Aquela que você conhecia, né? É. Como é que chama aquela batata? Batata de mamãozinho, né? Que eu falei pra você. Batata de mamãozinho. Só que não tem aqui, isso aí só tem não, lá, né? Só tem lá. Que aquilo o povo usa pra comer ou é pra pegar água? Como fazer que é? Doce, né? Fazer doce, você falou. Fazer doce. Legal. E você... da... tratar de criação, né? Tratar de criação. Legal. Ô Zé Maria, então conta aí, você é nascido onde, seu nome, a data? Ah, eu sou nascido em Monte Azul, né? É Minas Gerais, uhum. Norte de Minas. Norte de Minas. Eu tenho, sou de 69. 69. 6 do 10 de 69. Legal. Já faz 50 anos, já, outubro. Ô Zé Maria, você quando você encontrou comigo na feira aquele dia, você me falou que você nasceu na roça, foi isso? Foi, eu nasci na roça. E criado na roça? Até os 20 anos. Até os 20 anos. Saí da roça com 20 anos. Aham. Uhum. E o que o pai e a mãe faziam na roça? Mexia com a agricultura, né? Plantava arroz, feijão. Aham. Uhum. Algodão, né? Hoje não dá algodão mais na Bahia porque deu aquele besouro lá que acaba tudo, não dá mais, né? Mais bicudo, né? Aham. Uhum. Mas a cidade sua é perto da Bahia, é isso? Não. 30 quilômetros da Bahia. Ah, 30, então é norte de Minas ou é norte de Minas. É norte de Minas. É. Ah, então você já é quase baiano. É, bem pertinho lá da Bahia. Legal. Então, mas aí os seus pais plantavam para vender, é isso? Um pouco, né? Uma parte era para vender. Uma parte o algodão era para vender. O algodão era para vender. Sei. E o restante era para comer, né? E a terra era deles, não? É, ainda tem lá hoje ainda. Ainda tem lá? Tem. Mas seu pai e sua mãe são vivos ainda? São. Ah, eles estão lá? Estão. Só que na roça não, a roça está abandonada lá, né? Sei, a roça da família está abandonada. Tá, mas meu pai está com 92 anos. Mas e você cresceu na roça ajudando eles, foi isso ou não? Foi até os 20 anos. Minha avó, minha avó morreu, eu fiquei lá até os 20 anos, depois eu... Do nada eu vim para São Paulo, sem... Sem, mas você não tinha nem referência, não, né? Não tinha referência nenhuma. Deu na sua cabeça? Eu tinha um tio que morava aqui, o cara falou, vamos para São Paulo. Eu falei, vamos. Mas você procurou ele? Aí eu procurei ele. Ah, tá, você tinha fiquei um lugar umas duas semanas com ele, depois eu fui trabalhar em restaurante. Lá no restaurante tinha alojamento, né? Aí eu fiquei lá um ano. Mas isso foi em São Paulo ou aqui? Foi em Limeira. Ah, em Limeira, ele chamou você para Limeira. Aí depois eu fui pra cá pra São Zé, que tinha uns conterrâneos que tava trabalhando aqui. Mas se você não estranhou muito na chegada? Porque é bem diferente, né, o jeito. Ah, não, o cara é solteiro, não... não estranha nada, né? Não estranha nada. Aí eu vim pra cá, não conhecia aqui. Aham. Uhum. Aí eu vim com eles, depois eu casei aqui, arrumei serviço, mudei de profissão. Mas, José Maria, vamos voltar lá pra sua casa. Eu queria saber qual foi o primeiro serviço que você fez quando lá em Minas. Primeiro serviço, o primeiro serviço era tratar dos porcos, né? Dos porcos. De manhã, uhum. Tirar o leite, vender o leite, né? De vaca, era de cabra? É, vender o leite de vaca. De vaca. Antigamente vendia num litro, aquele litro de vidro, de né? De vidro? Que não tinha embalagem, né? Mas como é que você estampava o vidro de litro? Com sabuco de milho, né? Ah, com sabuco de milho. Sabuco de milho, sim. E já tinha, você pegava um vazio e entregava um cheio, é isso? Isso, eu deixava um e, aí, e levava o outro para os clientes. E você era encarregado de vender? E vendia, amarrava no cavalo, na sela, né? Amarrava na sela? É. Mas como que tinha vários litros, né? De tinha vidro. Vários litros. E como é que para não bater um no outro, como é que você fazia? Colocava palha de milho de um lado, né? Colocava palha? Mas era um saco, era uma bruaca, o que que era? Era... Jacá? Como diz o outro, lá em Minas se chama embornal, né? Ah, era embornal. Mas era de couro ou era de pano? De pano. De pano. De pano. Você botava no embornal, calçava direitinho, calçava e ia lá entregar. E entregava. E escola você ia, não? Depois de vender o leite, ia pra escola meio-dia. Meio-dia você ia pra escola? Ia pra escola. Legal. E os porcos comiam o que, Zé Maria? Você lembra?
Maria Mato, Jitirana, que chamava, né? Aquela rama. Jitirana, ah, mas explica o que é isso. Cariru. É, Cariru é o bredo de porco. É o bredo, tem o bredo e tem a Jitirana que é rama, né? É ramada. Que é rama, né? Mas era isso. E quebrava o coco, os porcos, um pouquinho de xixá, né? Xixá? É. Caramba, isso aí eu nunca ouvi falar também. É pequenininho, é? É um coco com três bajinhas, né? Aham. Uhum. É uma palmeira. É uma árvore. Ah, é uma árvore. É. Mas então, o que vocês davam, vocês escolhiam na natureza, então? Não escolhia tinha que na natureza, não, praticamente. Não, é, não dava um milho, uma abóbora, uma mandioca? Às vezes um mamão, quando tinha muito, né? Muito mamão. É. Uhum. Quando sobrava, dava pra eles. Não, tirava o pé verde, né? E eles comem verde? Come. Verde, cara. Chuchu dava lá, não? Não dá, porque o pessoal não gosta, né? Não planta, né? Não planta. Não é todo mundo que gosta de chuchu, né? Mas então, falando dessas roças aí, o que que era que vocês plantavam, assim, Na roça lá? É, na roça de vocês. A gente plantava feijão, plantava mais o algodão, né? Milho. Aham. Não, pra consumo, cara, pra vocês comerem. É, e o gergelim, né? Gergelim? É. Vocês comiam isso? Comia, feito paçoca, né? Vocês comiam gergelim, que legal. O branco ou o preto? O branco. Tem branco e outro preto, é isso mesmo, né? Comia do branco. É. E fazia paçoca? Como é que era essa paçoca? Pisava com farinha e açúcar, né? Farinha e açúcar, tá. Pilão. Que interessante, olha. É, fazia bastante. Nossa, porque olha, eu a primeira vez, eu já estou entrevistando gente faz muitos anos, nunca vi ninguém falar que fazia paçoca de gergelim. Faz. É. Que interessante. E não botava uma carninha, nada? Na paçoca? É. Não, porque ela é praticamente doce, né? Sei. De girinha ela é doce, né? Doscado, então não pode. Não, não botava carne. Né? Carne não. E farinha, açúcar vocês faziam ou não? É, não fazia. Não. Tinha mandioca, mas de vez em quando minha avó era viva, ela fazia. A sua avó fazia. Porque tinha uma roça chamada só da mandioca, né? Só tinha mandioca o ano todo. E mandioca quando fala é a brava, né? Ou é aquela? Não, aquela tinha das duas. Tinha das duas? Tinha das duas. Mas o nome era diferente, não era? Não, chamava de mandioca, tudo né? Tudo era mandioca. Uma era mandioca brava e a outra mansa, né? Que a outra mansa, é. Tá certo. E a farinha de certo fazia da brava, você não lembra? Fazia da brava. Da brava? É. Uhum. Fazia mandioca. Aí dava lá pro farinheiro fazer, pegava uma parte, né? Tipo de ameia, não sei. De ameia, ia na casa de farinha deles, né? É, na casa de farinha. E açúcar vocês chegaram a fazer? Não, você não lembra? Não, açúcar nós não tinha cana plantada, não. Comprava? Comprava. Aham. Uhum. Criava o gado, essas coisas, né? Mas. Aham. Uhum. Porco, mas negócio de. Cana nunca plantamos, não. Sei. O açúcar que vocês compravam era, já era do branco ou não? Cristal, você lembra? Era o cristal, aquele refinado não nem tinha, existia não, na né? época, né? E você lembra, assim, a casa que vocês... Bom, claro que você saiu de lá com 20 anos, né? Como que era a casa quando você era criança? A casa era de... adobo, que falava, né? Adobo, você... É. Uhum. A casa de velha de adobo. E como que é uma casa de adobo? É com aqueles pau, assim, com... Não. É os tijolos. É um... Adobo é um tijolo bem grande. Isso, é isso mesmo. É, aí colocava em cima que do... Que não é queimado, né? Não é queimado. Aham. Uhum. Aí ia fazendo... Você lembra como viu assentando esses tijolos? Não viu? Não, não vi, que a não casa vi. Velha há muito tempo, né? De certo não tinha cimento, era sentado não, no barro. Não, não tinha cimento nenhum, não. Uhum. E a casa era coberta com o que, você lembra? Já era telha e a madeira na pau, né? Mas telha de barro? Telha de barro. E os pau roliço, de certo? Os pau roliço. Os pau roliço. Mas, fale. Lá era, chamava ararique, né? Era o nome da madeira? É. A madeira é bem forte, né? A madeira forte, pra fazer esses madeiramentos. É, tudo era ali que... Porque era bem reto também, não? É, não é muito reto, mas é forte, né? É forte. É. Mas o madeiramento, eu não sei que jeito era a telha, mas era assim, era aqueles caibros um a parzinho com o outro, ou tinha as ripas também? As ripas é feita de vara. Da vara dessa madeira mesmo? Da mesma madeira. Ah. Que é o caibro mais grosso, né? E a ripa era vara. Sei. E a telha com que jeito que era? Era a capa? A telha é só a capa, é só a bica, né? Uhum. A gente põe a bica e depois vira a mesma... A mesma a telha mesma ao bica, contrário. Ao contrário. Tá. Entendeu? Não tinha encaixe nenhum pra segurar. Legal.
Então, e eletricidade? Não tinha, né? Não tinha querosene. Querosene. É. O que, que vocês compravam, você lembra, no armazém, não? Todo sábado comprava farinha, açúcar, arroz, pisava também lá. Pisava arroz também. Arroz também, alimentava. Arroz do seco. É. Mas a farinha, açúcar, sal. E secava carne? 1 quilo de carne, 2 quilos de carne, comprava. Ah, comprava? Comprava, deixava pendurada, né? Salgada, né? Comprava já salgada, né? Porque não tinha geladeira. Tá certo. E rádio, vocês tinham lá, não? Tinha um radinho. Tinha um radinho? Você lembra o que vocês escutavam no rádio, não? Escutava mais o Zé Bete lá, né? Zé Bete, legal. É. Notícia também, não? O pai não gostava de escutar a Hora do Brasil, essas coisas, não? Não, eu morava com a minha avó na roça lá, né? Era eu e minha avó. Ah, porque você foi criado pela sua avó? Criado pela minha avó. Ah, mas por quê? O que, que aconteceu? Eu não lembro, já... Eu já cresci com 5 anos, já morando com a minha avó. Você se lembra de ter sido criado pela sua avó e não lembra dos seus pais? Não. Mas você nunca perguntou pra ela nada? Não, ela falou que ela não gostava de ficar lá, na casa do meu pai, dizia eles, né? Que você não gostava de ficar lá? É. Ah, tá. E aí, a avó que criou? É. Mas minha avó. Mas não, o seu avô já não era vivo mais? Ou era? É, na época, até uns 15 anos, ele era vivo. Ele era vivo, tá. Minha avó, meu avô. Então, bem dizer, seu avô e sua avó foram pai e mãe pra você. Isso. Uhum. E assim, quando você tava lá, trabalhando, ajudando eles, né? O que, que você imaginava que ia ser sua vida, Zé Maria? Eu imaginava que eu ia viver por lá mesmo, né? Você achava que nunca ia sair? Não, achava que nunca ia sair, né? Mas e aí? Como foi esse estalo? Assim, você viu numa televisão? Foi o seu tio que falou? Como é que foi? Não, é convivência, porque eu tava lá, minha avó me deu uma bezerra. E foi crescendo, eu já tinha 6 já quando ela morreu. Uhum. Já tinha 6. Ela morreu, aí praticamente tudo foi, acabou, né? Ah, porque quando ela morreu você se sentiu meio não. Sem rumo, é isso? Não, não é sem rumo, é que ela era praticamente o guia, né? Ela plantava, tinha a criação de porco para engordar. Uhum. E depois que ela morreu, ninguém mais continuou, né? Tá, então era só você e ela? Ainda. Meu tio ia lá todo dia, meu pai, na fazenda, cada um fazia parte da sua roça lá. Ah, fazia? Cada um fazia sua roça. Ah, tá. Só que depois que ela foi embora, esse negócio acabou, né? Praticamente, né? Ficou só o gado. Aham. Uhum. Gado e os cavalos, né? Porque ela que era mais ligada na terra, então. É, galinha. Ninguém colocou mais galinha pra chocar, acabou as galinhas. Sei, o porco tinha também. Tinha 200 galinhas, 100 galinhas. 200? Era muito. Mas tinha... ela vendia então, né? Claro. Vendia não, ela dava pro povo que passava lá. É mesmo? Naquela época. Às vezes vendia uma, duas só. Aham. Uhum. Era pra ter mesmo, então. Era pra ter, né? E a religião de vocês é católica? Católica. Você lembra de festas que vocês iam lá e faziam lá? As festas só eram pra nós lá, só São João, né? Só São João? Só São João, que matava porco. Aham. Uhum. Fazia assado, fazia meladinha lá. Fazia o quê? Mel com pinga, né? Era mel com pinga? É. Mas era mel de abelha do mato? Mel de abelha assim? Do mato. Hã? Você lembra qual abelha, não? É a italiana, né? Essa italiana mesmo, tá. Essas italiana. Outras não tinha mandaçaia? Tem. Tem também? Tem, mas a mandaçaia, meu tio, eu tinha um amor muito grande por ela, não deixava, porque gostava dela. Sei. Não deixava tirar, né? Tirar, né? Mas é interessante na isso, fazenda, né? Na fazenda ela não deixava tirar, não. E caçava, você lembra de ter caçado ou não? Eu cacei bastante. Caçou? O que tinha de caça lá, Zé Maria? Ah, tem lambugo, né? Codorna. Ah, mais ave. Juriti. Uhum. Tem uns outros bichos grandes, mas é pouco, né? E mamífero, animal de quatro patas, não? Tem, mas é muito raro. É mais raro. Era mais ave que vocês caçaram. Jacu tinha lá, não? Não. Não. Nunca vi lá, não. Ema. Tinha outra sariema lá. Sariema, tá. Mas, que grita, né? Mas ele também é... O pessoal não gostava de maltratar elas. Não, porque elas comem cobra, né? É bom. Pessoal, preservava elas. Preservava. É preservada. Então, falando em preservação, você lembra, assim, quando ia fazer roça, vocês botavam fogo, não?
Botava fogo, fazia as coivaras, né? Coivara. Eu fiz muita coivara. Você fez muita? A gente juntava galinha, tudo num canto só. Uhum. Aí quando esfriava, eu já plantava a melancia na coivara, né? A devia semente. Dar as melancias bonitas, hein? Nossa, dava muito. É. A primeira que plantava era a melancia. A primeira que plantava era a melancia? Toda coivara era uma cova. Aham. Uhum. Que legal. Rapaz, a primeira que dava também. E dava limpa, assim? Tinha que limpar muito a melancia, assim? Não. Ah, onde é que foi feita a covada? Não nasce mais. Não tudo. Nasce quase, é. Porque queima a semente, né? Queima tudo a semente, então ficava limpinha. É. Então, ali que precisava limpar, que ela ramava e não nascia mais nada ali. Aham. Uhum. Naquela redondeza ali. Legal. Zé Maria, você tem saudade de lá, não? Tenho, eu tenho. Às vezes? É. Mas assim, você já imaginou se você não tivesse saído de lá? Como que seria a sua vida? Ou você nunca pensa nisso? Ah, eu seria hoje um, como é que fala, mexer com a mesma coisa, né? Gado, essas coisas, uh-huh. Roça, a mesma coisa. É, mas a minha pergunta assim, você acha que você fez bem de ter saído? Às vezes fiz, sim, né? Você demorou pra responder, né? Ah, demorei porque fez bem, né? Porque é. Hoje em dia se acostuma naquela... Sei. Naquela vida ali só de fazer pra comer, entendeu? Uhum. Você acaba acostumando. Então se você tivesse ficado lá, você acha que você ia estar bem também? Ah, ia porque a estrutura lá não era ruim, né? Uhum. Não era ruim. Não, porque tem onde é que tem terra aí, tem coragem de trabalhar, né? Legal. Tem muita terra, dá pra plantar de tudo, né? Uhum. Água... Gado, essas coisas, isso aí é... Concordo com você. Importa hoje em dia você ter coragem. Não é? Porque tendo a coragem você sai de qualquer lugar. Falar em coragem, você quando me encontrou a primeira vez, você me falou que você fazia coxinha. Faço coxinha. E é pra vender isso aí? Não, faço pra mim mesmo. É pro gasto seus aqui da família? E com quem que você aprendeu isso aí? Eu aprendi no dia a dia, né? Dia a dia. A primeira não dava pra comer não, comecei a fazer. A primeira não? Dá, não. Mas assim, você viu na televisão, um livro, alguém te ensinou? Como foi? Não, na primeira vez não vi na televisão, mas eu fui tentar aprender, né? Ah, você comia coxinha e falou assim, deixa eu tentar fazer isso. Vou tentar fazer, aí a primeira... De curioso, assim mesmo. Que eu casei, não dava pra comer não. Assim que casou, não. Aí fui melhorando, então... E hoje o povo pede pra você fazer? Como que é? Nossa, não dá, cara. Eu faço aqui. Não dá pra. Meio minuto. Tá bom. Você viu os pão como eu fiz pra você? Eu mandei pra você a foto? Vi, bonito, é. Só deu pra um dia. Três formas de pão. Mas quantas pessoas moram aqui? Três, né? Aqui três, mas são. Tem gente que vem das outras casas. Uma da mulher casa, tem né? Sete. Sete casas. Tá. Sete famílias. Sete então. Famílias. Nossa, então aí, realmente. Aí na hora que eu terminei de fazer, já tinha uns quatro, cinco famílias aqui. Ah, é? Aí, então acabou já. Legal. Oh, mas você, pelo jeito, gosta de cozinhar, então? Gosto. Já gostava lá em Minas, não? Assim que minha avó morreu, eu com 14 anos, eu cozinhava pros trabalhadores da roça, né? Sei. Meu tio mandava fazer. Mas aí você já tinha cozinhado alguma vez antes? Você via a avó fazer só? Minha avó fazia, mas às vezes eu fritava uma carne ali, Entendeu? Você já tinha botado a mão na panela pra ali, fazer né? Arroz mesmo, não tinha feito, eu vi ela fazer. Então foi a precisão mesmo, né? Foi a precisão, fez. Aí quando, depois que ela morreu, meu tio falou, cozinha lá pro pessoal. E aí você foi? Uma lenha lá e fui cozinhando. Você nem falou pra ele que não sabia? Não, ele falou, vai lá cozinhar. Vai lá cozinha, porque não tem outro mesmo pra fazer. Vai lá e cozinha. Aí uma vez ele mandou fazer o café dele é forte, né? Aham. Uhum. Separado em duas vezes, o primeiro numa garrafa e o primeiro na outra. E eu coloquei açúcar demais, eu com 14 anos já acabou, né? Uhum. Aí tá muito doce. Aí no outro dia eu fiz um por nada de açúcar. Nada de açúcar. Reclamou. Aí na hora que ele foi tomar, ele não reclamou. Aí que ele colocou no copo, experimentou, ele pegou um pouquinho do outro e pôs junto. É. Aí não falou nada pra mim. Ele resolveu o problema sozinho. Ele resolveu sozinho. Legal. Você tá falando de cozinhar? Que jeito eram as panelas lá? Panela de ferro. Era de ferro? Não tinha de barro? Não, tudo de ferro. E tinha água dentro da casa? Não tinha? Dentro da casa, torneira, não. Tinha que buscar. É,
Tinha num tanque que ia cair toda hora. Ah, tá, caía no tanque ali. Caía no tanque caía fora. Aí a gente pegava e colocava no pote, né? Uhum. De barro. Aí lavava lá em cima de um do banco, né? E tinha uma gamela assim, uma gamela de... Era ali que lavava as coisas, era ali que lavava. Uma pra lavar, outra pra enxaguar, então, né? Pra enxaguar. O sabão era comprado, de certo. Sabão era sabão Rio, né? Sabão Rio, você lembra a marca ainda? É, agora tinha. Legal. Ô Zé Maria, essa conversa aqui não termina. Vamos ver o negócio da coxinha? Vamos começar? Vamos começar? Vamos, então. Aí, você que... Agora é você que, tá, que dirige o filme. Eu descongelei frango ontem. Isso aí é o frango descongelado? Chico, eu gosto de fazer... com osso. Com osso? Ah, cozinhar com osso. Cozinhar com osso, pra dar um gosto. Pra dar um gostinho a mais, né? Que parte que é? Peito? É peito, um peito frango. É só peito? É. Ok. Na isso cara... aí é um peito, então? É. Isso aqui já tá... foi lavado. Aham. Uh-huh. Eu gosto de lavar antes de colocar pra coisar. Você não tira a pele não, né? Não, depois. Ah, depois você tira. É, esse aqui é pra dar o gosto da... Sim, pra pegar o gosto bem, né? Pegar o gosto bem. Eu corto assim pra poder dar uma... cozinhar mais rápido, né? Você cozinha na pressão ou na panela? Na pressão. Na pressão. É. Esse aqui vai dar o gosto do frango, né? Mas, escuta, depois que você começou a fazer, você começou a perguntar pras pessoas, começou a olhar, ou é tudo da tua cabeça? Tudo da minha cabeça. É, você foi errando e acertando. E, isso, e consertando. Uhum. Aí pega uma panela de pressão. Põe dentro. Põe água. Joga água. Sem tempero. Eu ponho salzinho de leve. Salzinho de leve. Sal comum. Olha, começou a querer cobrir. É, começou a querer cobrir já. Não aí... precisa botar mais. Bota fogo alto. Ah, você gosta de fogo alto, igual Alexandre. Alexandre gosta de fogo alto. Ah, esqueceu do sal, né? É isso. Pode ser sal puro mesmo, depois eu vou pôr o tempero na... Você botou aqui uma meia colher de sopa de sal? Meia colher só pra... Só isso, só sal. Só sal. Depois eu vou temperar ele. Sim, de... todo o tempero é depois. Depois que ele tiver cozido. Agora, essa água que sobra aí... Essa água eu vou usar pra fazer a massa. Ah, você vai usar pra fazer a massa. A sua coxinha vai batata ou não vai? Não. Não. Aí nós colocamos fogo alto. Aí quantos minutos mais ou menos você tem calculado? É? Mais ou menos. 15 minutinhos. 15 minutos de pressão. 15 minutos. Depois que pegou a pressão. É. Certo? Do jeito que tá aqui agora eu vou cortar a cebola já pra ir deixando pronto. Ah, você já vai cortar a cebola. Tu coloca a cebola na massa e no frango, então. Sei. E aqui quem que cozinha? Sua esposa ou você? Os dois cozinham, né, Pedro? Os dois cozinham? E não sai faísca na hora que tá os dois na cozinha ou um ajuda o outro? Às vezes falo que eu não gosto que... quando eu tô fazendo... É. Ela fala diferente, né? Quer fazer diferente, eu... Sei. Eu não quero, eu quero aí fazer. Aí o pernambucano com o mineiro solta umas faisquinhas. Até que não, mas... Até que não. Mas você ajuda ela ou ela ajuda você? Não? Ajudo. Ajuda. Ah, bom. É isso que é importante. Quem tiver mais com tempo, ela vai cuidando da casa, eu ajuda. Vou fazer a janta. Eu faço de tudo. Uhum. Ah, você faz de tudo? Eu não faço só a coxinha, faço de tudo. Aham. Uhum. Aí eu corto a cebola bem pequenininha. Tô vendo. Que eu vou colocar na massa também, sabe? Sei. Na massa e na... e no frango. E no frango, nos dois. A massa sua é de farinha de trigo? Farinha de trigo. Só farinha de trigo branca, né? Só farinha de trigo branca. Certo. Isso aí vai ser suficiente para as coxinhas, para aquele peito? Vai. Né? Então não deu nem uma cebola inteira, né? Quase uma, né? É, uma cebola pequena não vai muito, né? Não vai muito, não. E você vai botar mais algum tempero depois ou não? Vou. Vai. Vou colocar tempero pronto. É aquele alho e sal, né? Alho e sal. Coloco pimenta do reino. Pimenta do reino. Toda comida minha é pimenta do reino. Toda vai pimenta do reino. Isso vai. Você aprendeu com a avó.
Já é costume, já, né? É costume. Mas então a avó botava também, não? Colocava. E lá na roça não tinha os temperos que ela verde que ela usava, assim? Ela batia coentro, né? Ela batia os carocinhos. É. Os verdes ou o seco? Os verdes. Os verdes. É mais saboroso, né? Os verdes. Gostoso. Então, basicamente é cebola, é sal com alho e pimenta do reino que vai. Coloca o cheiro verde. Coloca o cheiro verde. Já tem pronta a geladeira cortada, eu vou usar. Você já deve ser cortado. O cheiro verde. Coentro com cebolinha. Então, o seu cheiro verde é coentro com cebolinha. Coentro com cebolinha. O cheiro verde nosso aqui sempre foi coentro com cebolinha. E você sabe que eu também não quase que não uso salsinha? Eu nem tenho na minha horta. Bom, agora é esperar, né? Cozinhar ali. Agora é esperar cozinhar ali. Ou você já começa a massa? Ah, não, tem que esperar a água, né? Vou ter que esperar a água da. É. Eu uso a água do frango. E a água você precisa dar uma esfriada nela, não pode ser muito quente, porque senão ela embola. Não, eu deixo ela fervendo. Pra jogar na farinha? É, já faço com ela fervendo. Ah, é? Eu achei que ia formar um bolo ali, não ia. Não. É aquele bolo mesmo que tem que fazer. Desembola depois. Desembola depois. Depois desembola. E óleo, o que que você vai botar aí? Tem que botar um óleozinho, não tem? Um óleo. Mais ou menos um copo de óleo. Desse óleo de soja mesmo? Óleo de soja. E banho de porco você não usa? Não. Não sei não. E lá em Minas? Porque a mulher não gosta de banho de porco também. Ah, tá certo. Tem que agradar a todo mundo. Tem que fazer do termo que todo do mundo jeito come. Dela. Escuta, mas assim, lá na avó, por exemplo, o que usava como óleo? Lá fitava torresmo. Fitava banho. Pois é, lá era com banha, né? Lá era com banha. Aham. Uhum. Tá certo. É, fazia com banha mesmo, porque não tinha. O óleo era bem. Tinha uma lata lá, mas é pra ficar de enfeite lá. Legal, então vamos esperar faltava. Esse frango cozinhar e depois a gente volta aí, tá bom? Pronto, aqui já tá bem cozido, acho que quase uns 20 minutos. Vou tirar a água depois. Bate o frango, depois que tirar ele, corre a água, que eu vou usar a água. Uhum. Aí você separa essas peles agora? Separa. Agora pele, separa. Separa. Tirar. Agora eu vou bater o frango para desfiar e separar do osso. Separar do osso. Vou usar a panela, fazer na própria panela. Sim. Opa! Só um pouquinho assim, né? É, já tá tudo. Vamos ver lá. Olha, já desfia. Já tá desfiado. Esse truque é muito bom. É. Pronto, não tem nenhum ossinho. Pronto pra ficar na massa, né? Ué, mas pera aí, o osso tá onde? Ou não tinha osso? Tá aqui. Ah, tá aqui dentro. É. Depois você vai tirando. É. Com a mão você vai percebendo, né? Depois que eu vou temperar, eu tiro o osso. Devolvo a água pra cá, põe mais a água. Ah, você põe mais água um pouco. É. Mas essa quantidade é olho, então. Deve ter o quê? Um não, litro de água? Um litro de água, aqui tinha menos de um litro. Tem um litro de água, né? É, um litro de água. Agora eu coloco no fogo, não precisa ser tão... Esquentar de novo. Agora vamos ferver e vamos temperar agora. Ah, agora vai temperar. É. Põe metade da cebola. Uhum. Aqui dentro. A outra metade eu já põe aqui. Opa! Que é pra metade da temperar. Agora vamos pôr o óleo. Vou medir no copo porque. O óleo vai aonde? Vou pôr no copo porque. É pra medir, né? Fica bom. Fica mais fácil o pessoal saber. Isso é. Vai pôr meio copo. Meio copo que de óleo. É só um peito de frango, sabe? Meio copo de óleo. Meio copo de óleo. Usar o tempero alho e sal. Esse aí é sal com alho? É. Não tem mais nada aí dentro? Não, alho e sal. Mas não foi você que fez, não? Não, isso aqui é comprado pronto. Comprado pronto. Mais ou menos uma colher. Uma colher de sopa, né? Mais ou menos. É. Então vamos mexer. Então, já foi uma meia colher
quando cozinhou aí na água, né? Agora você tá botando mais uma. E que ela tem que ficar um pouquinho salgada, sabe? Sei. A água, pra poder ficar boa na massa. Sei. Pimenta do reino, vamos pôr só um. É isso que você costuma colocar? É. Tá, dá uma colherzinha de café, mais ou menos. Um pouquinho. E quem não gostar, não precisa, né? Não. Vai dar uma mexida, vou colocar um pouquinho de cheiro verde só pra dar um. Pra ficar cortado na geladeira. Mas o cheiro verde vai só aí ou você vai botar depois mais? Não, vou pôr aqui um pouquinho e aqui. Uhum. Isso aí é cheiro verde. É. Né? Isso aí é coentro com cebolinha que você chama de cheiro verde. Cebolinha, é pouquinha coisa, só uma colherzinha na massa. Certo. E. Ah, e um pouquinho aqui também. Ô Zé Maria, me fala uma coisa, eu já, na minha mãe já comi cheiro verde assim, mas ele não é tão saboroso igual o fresco, né? Não. Ele perde um pouquinho, não perde? Perde, perde um pouquinho. É, congelado sempre perde. A falta de outro, né? A falta de outro? Você não tem lugar pra plantar aqui, né? Não tem. Isso aí tem que ferver mesmo. É, quando se dá uma olhada, ó, tem que ficar um pouco salgado. Tem que ficar salgado, você né? Quer dar uma experimentadinha? Não, não precisa. Não. Eu imagino que tá salgado pelo tanto que você botou. Porque vai a farinha, né? Agora vamos ver aqui. Fazer a massa. Fazer a massa. A pia já foi lavada, né? Aham. Uhum. A pia tá limpa, né? Isso quer dizer. Tá. A pia tá limpa, foi lavada as vasilhas, seca ela. E você vai abrir aqui. É, eu jogo ela aí pra fazer as coxinhas aí, né? Uhum. Ó. Você acha que vai usar um quilo? Não, meio quilo mais ou menos. Vai dar mais ou menos meio. É. Você não tem preferência de marca não, né? Não tem. É, quanto mais uma coisa de boa qualidade. Ó, tá fervendo aqui, tá vendo? Aqui, ó. Ah, tá fervendo. Ó, ferveu. Pra jogar aí dentro, cara? É. Caramba. Eu jogo aqui bastante, talvez, ó. Mais ou menos meio quilo. Gente. Agora eu vou trabalhar com ela. Agora você vai trabalhar. É esse pelote aí que eu achei que não podia formar. Não, não tem problema aqui. Não, não vai tem problema, é esse aí mesmo. Ó. Fogo ligado? Fogo ligado. Não pode ligar, não pode ligar. Você jogou foi meio quilo mesmo, né? É, agora mete o braço agora. Que interessante. Desempilota ela. Fogo ligado. Fogo ligado. Eu quero soltar da panela lá e até cozido. Ah, tem que soltar do fogo. É, e é bem rápido. Mas o fogo tá baixo, não tá não? Tá. É, tá formando uma bola, né? Aqui já tá, não precisa mais trigo não. Tá. Aqui já tá no ponto certo de quantidade de trigo. É, mas tem o óleo aí, né? Por isso que... Ah, olha só. Ó, tá vendo? Sim, ela já formou um purê já que e ela já gruda, né? E ela já soltou da panela lá. Já soltou lá no fundo, dá pra ver. É. Já soltou mesmo. Aí soltou, você tira. Tira e vai jogar aqui em cima da pia. Isso. Ah, eu nunca imaginei que fosse assim, o Zé Maria. É. Já põe água na panela para ir amolecendo. Vai amolecendo para depois ficar mais fácil de lavar, né? Agora vamos retirar o osso da. Sim. Enquanto esfria aqui para pôr a mão. É, porque senão vai queimar a mão, né? Isso aqui não vamos deixar. Vamos separar o osso. Se quiser usar dois garfos para coisar. Ó. Ah, tá, pra terminar de desfiar, né? Solta a mão. Vai desfiando que é uma beleza. O desfiador põe a mão na massa. É, a massa já que vai pôr, né? Se não, fica bom. Mas dá pra bater mais, não dá também? Cozinhar um pouquinho mais e bater mais, ele desfia mais fácil? Ou tem que sempre fazer esse repasse aí? Desfia, tem que fazer porque o osso, quanto mais bate, mais o osso quebra. Aí fica mais difícil você... Ah, tá. Tirar o osso, entendeu? Tá, então às vezes é melhor bater menos e depois fica mais fácil de achar o osso, né? Fica mais fácil de achar o osso. Se eu cozinhar bastante e bater o osso, vai misturar, você vai... É, aí vai ter mais. Sendo separando o osso. Aqui tá desfiado já. Quando eu corrigi o sal dela.
corrigir se precisar, né? Tá bom? Tá bom. Uma pimentinha, bem pouquinho. Ah, mais pimenta. Ele gosta de pimenta do meio. Não, mas é pouquinho, só pra dar um... Sim. Eu também preciso de só uma... Ah, mas então você vai botar mais. Só mais uma. Isso aí que é? Isso aqui é colorau. Ah, você não tinha contado que ia. Só no branco pra não ficar muito branco. O colorau dá sabor, não? Não. Só se for muito, né? Isso aqui é pra dar uma cor? É, pra não ficar muito branquinho. E tinha colorau lá em Minas, não? Tinha. Mas tinha, a avó fazia do pé, né? Direto. Fazia do pé. Já pisava e usava? Pisava. Pisava com o que, você lembra? Farinha, né? Com farinha, é. Pisava com farinha e botava na comida. Isso. Tá pronto, Chachi. Tá pronto pra misturar, né, agora? Um no outro. Vamos ver como é que é esse truque, né? É dar uma sovadinha na massa. É pra alisar mais, né? Colocar aquela bola, tá? Sim. É. Gente, eu fiquei bobo a rapidez que você fez essa massa. Eu achei que era tão complicado isso. Não, pronto. Tá um pouco quente ainda, mas... Não fazer. Quer esperar um pouquinho? Não dá pra fazer. É, peraí, eu quero ver quanto você pegou de massa aí. Mostra uma aí. Uma bolinha. É, uma bolinha, mas... Uma bolinha. O quê? Vamos ver o tamanho da bolinha que é. Sim. Isso aí dá o quê? Do tamanho de um ovo, mais ou menos. É, mais ou menos. Dá uma amassadinha. Se você ficar de frente, pra mim é melhor. Isso aí. Então puxa pra cá, ó. Vai com a carne aqui dentro. Fecha. Ó. Ah, e faz o cabinho. Faz o cabinho da coxinha. Não ia caprichar muito, não. Não. Ô, Zé Maria, isso aí dá pra fritar direto já? Dá. Dá. Mas dá pra... Não, tem que empanar. Ah, você vai empanar ela. Vou empanar. Com ovo e farinha de rosca? Com ovo e farinha de rosca. Aham. Tá, mas assim, depois disso dá pra congelar? Aí depois eu congelo. Você congela? Congela. O que não vai usar na hora, congela. Congela. E você já tem experiência? Dura quanto tempo isso aí no freezer? Você nunca deixa... Aqui não dura nunca... um mês, um máximo. Aqui dura um mês. Tá, mas eu quero saber mais ou menos quanto tempo ela dura sem estragar. Não, pode ficar uns 3 meses por aí. Tanto congelado. Lá, primeiro você abre, faz a chata ela. Dá uma chatinha pra caber a carne. E vai fechando. Vai rodando e fechando. É. Eu não sei fechar, às vezes o pessoal fecha. O pessoal fecha ela meio estranho. Você fecha do seu jeito? É, eu aprendi desse jeito. Você aprendeu ou você inventou desse jeito? Eu inventei. Tem pessoal que faz assim, né? Se eu fizer assim, não vai sair nada. Você vai girando e puxando um pouquinho. É. Legal. Tá girando, apertando, já saiu. Legal. E tem alguém que já aprendeu a fazer essa coxinha, Zé Maria, aqui, não? Não. Ninguém quis. Ninguém quis. Já tem quem faça, né? Ninguém quis aprender, não. Já tá pronta. Já, né? Tá pronta, eles querem comer. Ô, Zé Maria, e lá da coisa da avó, assim, você não guardou nenhuma receita antiga que ela fazia lá? Por exemplo, tem. Cuscuz. Vocês comiam cuscuz, não comia? Rapaz, inhame. Cuscuz aqui Eu fiz uma vez aqui e ainda não ficou bom. Eu nunca fiz cuscuz. Mas a avó fazia? Fazia, ou não? Fazia. Fazia. E o milho pra fazer cuscuz, como era? Ela era fubá, não? Era fubá. Era fubá, né? Era. Não é esses vitamilho, porque não, nem tinha. Antigamente era cuscuz que passava na forrageira, né? Chamava forrageira, né? Ah. É mesmo de cortar a capim, né? Sei. Só que põe a tela menor, né? Põe a tela menor. Daí fazia o fubá. É, fazia o fubá. E era com esse que fazia o cuscuz. É. E a cuscuzeira da avó era como? Era um prato ou ela tinha cuscuzeira de barro? Tipo no fogão mesmo, na panela mesmo. Na panela? É. Mas ela fazia com prato, enrolava um pano? Enrolava e fazia. Tá. E vocês comiam o que mais no café da manhã? Café da manhã? É biscoito feito na gordura, né?
Biscoito do quê? De polvilho. De polvilho? É, o que eu aprendi a fazer, né? Você aprendeu também? Eu faço tudo. Tá, mas eu quero saber o que você comia lá na avó. É biscoito de agricultura. Fazia muita tapioca. Tapioca. Da coma mesmo, né? Vocês falavam beiju. Vocês falavam beiju. Ou não? É, beiju. Mas é beiju? O nome que vocês usavam era beiju, não era? Era beiju. Era beiju, né? Porque era molhava a goma, né? Aham. Uhum. E fazia. Hoje em dia a massa tá já vem pronta. Que é outra, né? Já vem pronta. Já vem pronta, é. Ela tinha que molhar a goma. Tinha que molhar a goma, é. Molhar a goma e fazer. E ela fazia bolo. Bolo do quê? Bolo de trigo, né? De trigo. Bolo de trigo feito na assado na panela. Ah, com a brasa? Com a brasa em cima. Aham. Uhum. Então não tinha forno? Não tinha forno lá. Tinha um forno grande, né? Aquela fornalha redonda. Aquela fornalha de se enche. De... É, mas ali precisava muito fogo, né? Lá é muito fogo, mas para pouquinho dentro de casa ela fazia... Na panela mesmo, de ferro. Na panela de ferro. Aí, Zé Maria, terminou de enrolar. Vai empanar agora? Vou. Você passa no ovo e depois na farinha de rosca, é isso? Isso, passa no ovo e depois na farinha de rosca. Um ovo. Nossa, eu pensava que era um pouquinho de água. Não. Aí tem aqui 1,5 litro de água. Um ovo você pode pôr 2 litros de água pra fazer isso. Se tiver algum comum, tem coxinha, né? Pronto. Farinha de rosca você veio conhecer aqui também, né? Foi. Lá não tinha esse negócio não, né? Bom, farinha de rosca, pra quem não sabe, é pão torrado e moído. É. Na mão a gente passa aqui. É com a mão mesmo. É com a mão mesmo. Ah, tem que botar a passar aqui. Mão. É. E faz de duas em duas, ó. Quando passou aqui, tá pronto, ó. Pronto, aqui vai pra... Aí esperar o óleo quente. Já está pronto. E o óleo para fritar isso aí, Zé Maria? Tem que ser quente. Bem quente. Bem quente. Mas bem quente ela pega menos gordura, né? Tá. Porque frita rápido, né? Quando ela está congelada, demora um pouquinho. Sim. E vai encharcando, será? Não. Não encharca, né? Não. E aí tem que cobrir a coxinha? Como que é? Vai virando ela? É bom cobrir. É bom cobrir, né? Que ela fica lá no fundo. Eu gostei disso aqui, que você não precisa usar papel, né? Não. Com pessoas de papel. Legal. A gordura já fica separada. Aham. É, já desce ali. Essas daqui já embalam de 10 em 10. Ah, tá pra guardar no freezer. Que na conta já de fazer uma vez, né? Sim. Você tira o ar do saco na hora de colocar no freezer ou não precisa? Não. Não precisa, não. Ou se que você fosse relevado. Oba, obrigado, eu levo. Vou deixar fora porque não tá. Vai. Tá bom. Ela vai esfriando. Ô Zé Maria, quando você vai fritar ela congelada, você descongela primeiro não, ou não cai? Do jeito que tá pra na gordura. Do jeito que tá pra na gordura, só que vai demorar mais pra fritar daí, né? Demora um pouco mais, porque ela não cozinha, ela fica gelo lá dentro, né? Fica gelo lá dentro, é. Demora um pouco mais, você tem que deixar um pouquinho mais, ficar um pouquinho mais moreninha, né? Tem que deixar mais morena, né? É. Jonathan, você vai com o pai, não, Jonathan? Ô, Jonathan, vem experimentar aqui. Vem experimentar. Vai experimentar a coxinha. Vai, aí, Jonathan. Você é fã da coxinha do pai, Jonathan? Sou. Opa. Mais ketchup. Ah, ketchup. A criançada gosta, né? E a pimenta. Essa pimenta é você que faz esse molho? Essa é. Escuta, mas eu tô vendo que tem marca esse molho aí. Tem. E aí, mas você vende isso? Como que é? Vendo, eu faço pra vender. Faz pra vender? Faço. Se a turma quiser comprar, pode dar o seu telefone?
Pode, já tem já tem na... Na embalagem, né? Na tá embalagem. Bom, mas aí eu boto aqui embaixo, aqui no filme. Tá bom? E aí eu faço e guardo pra... Eu vou experimentar pra então ver esse molho pra turma saber que gosto tem. Pode experimentar. E aí, Jonathan, cumprimenta aí, vai. Saiu bom? Demais. É? Como tá ruim, não. E aí, você não quis aprender, ô Jonas? Seu pai falou assim que ninguém... Ah, na cozinha eu sou meio ruim. Você é meio ruim? Cozinha eu sou meio ruim, tento aprender, mas é difícil. Mas ficou igual... Bom, mas agora vai ter no vídeo, no dia que você quiser fazer, você pode consultar o vídeo. Tá boa, Zé Maria? Muito boa. Ficou legal? Ficou do jeito que eu sempre faço. Ficou do jeito que você sempre faz? Ficou. Então tá bom, então não sou pé frio, ainda bem. Então coma aí que depois eu vou experimentar. Eu vou experimentar com um molho de pimenta seu, porque daí eu já vou dar um palpite já. Porque aquele lá que você me deu, eu nem abri ainda. Ô Jonas, você que come nos bar da vida aí, a do pai é mais gostosa ou... Bem mais. Bem mais. Não tem melhor. Não tem melhor? Não, nunca vi. A gente comeu a ontem lá, tava sem gosto, sem nada. Ele falou, comeu não, no pesqueiro, né? Ô Zé Maria, você vai filmar eu? Beleza. Eu filmo. Ô Jonas, não filma? Beleza? Uhum. Tá pegando? Tá. Bom, então nós vamos experimentar a coxinha do nosso amigo Zé Maria, que ele não aprendeu em Minas Gerais, mas pela fama parece que é muito boa, né? Parabéns. Muito boa, Zé Maria. É, diferenciada. Tá aberto isso aqui? Tá, não. Tá. Ah, sim. Legal. Agora vamos ver como... É molho de pimenta, isso aqui não é forte não, né? É um pouco forte. Um pouco forte. Só que é saborosa, que é temperada, né? A pimenta, né? É um pouco forte. E é temperada. Ela tem tempero. Tá, deixa eu pegar aí. Cara, gente, ó. Tanto a coxinha como o molho de pimenta são maravilhosos. É, Zé Maria, obrigado por você ter convidado eu aqui. Ele insistiu várias vezes. Eu falei, nossa, eu tenho que ir, porque deve ser muito boa essa coxinha. Não, você não arrepende, não. E realmente é boa. Agora, se você me convidar para fazer uma receita que você aprendeu com a sua avó, eu venho duas vezes mais correndo aqui. Eu sei fazer. É, de tudo. Eu sei fazer tudo. Legal. Carne, eu fiz só... Carne, fiz só já. Pode ir lá, pode ir lá. Eu fiz esse carne aqui também, ó. No forno. Entendeu? Faz de tudo, então. Faz de tudo. Então, mas ó, e na sua cabeça, assim, o que que vem na, quando você lembra da sua avó, que você faria uma receita que é fácil, que tem os ingredientes aqui para nós fazer? O que que você acha? Ah, biscoito pro filho. É, né? Você não tem medo de espirrar, não. Não, já aprende. Legal. Ó, então... Convido, me convida que eu venho fazer aqui, tá bom? Tá bom. Obrigado, então, Zé Maria. Valeu. Obrigado por você ter vindo aí conhecer minha casa. Opa, é um prazer, cara. Depois eu quero que você traga aqui o... Como é que chama? O Valdomiro aqui pra tomar um cachaça. Ah, você quer que traga o Valdomiro? Vale. Mas sem a Alexandrina, né? Porque a Alexandrina não vai deixar ele beber cachaça, não. Mas eu trago sim. Mas ó, é o seguinte, você pode ir lá também, viu? Ela gosta de receber. Quem quiser ir na casa dela, ela gosta. Já conversei com ele já. Ah, já falou? Já, valeu. Você quer que traga aqui? Passa com ele, trazer ele pra conhecer uma hora. Tá bom, tá legal. Eu trago sim. Fala pra ele, eu tô um pinho de boa de melhor lá. Não fala alto, não. Obrigado, Jonas. Falou. Thank you.